não ser que eu esteja redondamente enganado, este é um dos dias mais aguardados do calendário do futebol mundial. É o começo de um novo certame, onde todo mundo vai ter a oportunidade de consolidar o favoritismo ou... Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Abriu pela esquerda. Belo lance. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Bola com açúcar e com afeto, que beleza. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Boa bola! Pode dar certo! Ele segurou demais a bola. Não tinha necessidade para isso. Tem gente que não gostou nem um pouco. Eu também não. Ele fez a falta. O juiz está certo. Os caras ficaram na bronca e até compreensível. Mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Neymar está prontinho para mandar para o gol. A defesa precisa ter mais cuidado para não cometer falta nessa área. Está em Mbappé! Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas para o gol. A defesa não está deixando o cara dominar e girar para finalizar. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Deixou o marcador da saudade. Escapou da marcação. Olha a bomba. Passou por cima. Eu adoraria ter esse tipo de confiança, né, Milton? Tava longe demais da meta. É muito difícil marcar um gol dali. Fez o passe. Boa jogada, mas a zaga chegou bem e matou o lance. Lá vem a batida. É o primeiro escanteio da partida. Afastou bem o perigo, hein? Se você acabou de ligar a TV, não esquente, não perdeu nada. A França pode partir para o contragolpe. Geralmente é isso que acontece. Que bola perigosa! Cafu tentou o passe. Ih, rapaz, que beleza! Bola direta ali para o Mbappé. Corte providencial do passe.
A metida de bola ali para o companheiro. Mandou a bola direto para o ataque. Apareceu para cortar na hora certa. Não pode perder tempo. É a chance de contra-atacar. Neymar. Chega no corpo e recupera. O passe não foi bom. Recebeu em boa. Mbappé. Lá vem ele de novo. Chegou rapidinho no rebote. Esta foi em cima do goleiro. A chance era boa, né? Precisava ter caprichado um pouquinho mais na batida. Como diriam os franceses, quel bute. Que beleza. Fez o lançamento para frente. Cafu finalizou. Passa longe, com certeza não era o que ele queria. Belo contragolpe eles armaram. Dessa vez a defesa se safou. Da próxima, não sei. Recebe Ronaldo. Ótima jogada na frente. Lá vem a bomba. Messi. Recebe Ronaldo. Tomou. Vai sair o chute. Gol! Ele marca o primeiro do time ainda no primeiro tempo. Saiu o primeiro gol do jogo. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. Olha, parece que teve um surto de doença do sono lá na defesa. Tava todo mundo dormindo no lance. Saiu o primeiro 0 do placar. 1 a 0. Agora é a hora que muitos jogadores tendem a perder o foco. O técnico certamente está atento e precisa botar o time com os pés no chão e a cabeça no lugar. Interceptação fundamental. Passe para frente. Messi. Abriu ali pela direita. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Diaby. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Enfiada procurando alguém na corrida. Guendouzi. Passe simplesmente espetacular. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. O jogo foi bem disputado até agora, apesar de só ter saído um gol. E o placar está 1 a 0. Ronaldo. Passe preciso. Bateu! Pega o goleiro! Que reflexo! Que segurança e que defesa do goleiro! Pode ser a última jogada do primeiro tempo. Mandou para longe. Fim do primeiro tempo. Fim de primeiro tempo. As duas equipes vão para o vestiário depois de um bom jogo. A única leitura possível desta etapa inicial é que não tem nada a ganho. Quem mostrar mais aplicação tática e vontade nos próximos 45 minutos pode chegar à vitória.
O ataque fez a diferença na frente, mas foi o meio-campo, fundamental na criação e na contenção, que está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. O Pumas abriu um gol de vantagem neste primeiro tempo com uma boa atuação no geral. Não foi uma atuação primorosa, mas foi o suficiente para garantir esse 1-0. Bom jogo até aqui. A bola já está rolando de novo. Olha, se eu fosse ele, eu ia continuar jogando como se estivesse 0-0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. E acabou perdendo a bola. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Era isso que eles queriam. Recebeu bem a bola. Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Foi contra! É uma maldade com o jogador quando ele faz um gol contra. Mas é um acidente do ofício. Duro, muito pior é pro torcedor que tem que aturar essa ainda, né? Olha só a atrapalhada que ele arrumou. Que beleza! Pelo menos vai deixar o jogo um pouquinho mais interessante. Mas que lambança ensaiada, hein, Milton? Autoria pouco intelectual da jogada, hein? Tem mais é que comemorar. Gol é gol, né? Não importa como é que aconteceu. Será que passa? O juiz está marcando a falta. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Um cambio en el campo de juego. Ele se preparou e agora vai mandar o chute. A posição é boa para a cobrança. O time pode reagir no placar. Entram número 10, número 14, número 4. O chute! Tentou um companheiro mais adiantado. Lukaku. Bebeto. O time voltou com ainda mais apetite e conseguiu o gol logo. Nada melhor que começar o segundo tempo aumentando a vantagem desse jeito. Recebeu em condições de avançar. Mbappé. O Pumas ainda pode fazer a alteração se precisar, hein? Não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada. Kimmich. Beckenbauer. A metida de bola. Lukaku. E agora, o que é que eu faço? Neymar. Esticou a perna, desarmou o adversário. Bola enfiada entre a marcação. Foi bem ali na defesa. Bebeto. O Beckenbauer se antecipa. Chegou cortando na hora H. Mandou a bola pro ataque. Agora é com o Bebeto. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Agora tem contragolpe. Corta a linha de passe. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando.
deixou para trás a defesa. Conseguiu escapar ali num primeiro momento, mas a defesa conseguiu apagar o incêndio. Saltou e tocou de cabeça. Gol! O jogo está aberto. Só mais um gol para ficar tudo igual. Mostrou que sabe cabecear. Mandou pro gol. Uma aula de cabeceio. Olha só a categoria que ele teve para buscar o melhor posicionamento. Subir com estilo e cabecear com convicção para marcar um belo gol. A diferença agora é só um gol. Agora é a tal da hora do momento psicológico do jogo. É hora para buscar um empate. Essa era a jogada para selar a vitória. Não dá para perder uma chance como essa. Maradona. Cafu. Cafu. Ele estava alerta. Cortou o passe. Williams. Williams. Agora é com Maradona. A metida de bola para frente. Chance para Mbappé. Cortou com a pontinha da chuteira. Mais uma chance perdida. Ou eles melhoram essa pontaria ou não vai dar não. Entrou com firmeza, daí não passa. Zico. Lukaku. A metida de bola pela direita. Não tenha dúvida que ele mesmo não está contente. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Se vai a jogar 2 minutos de competição. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba, meu boi. Tempo esgotado, o apito final está chegando. Metida de bola ali para o companheiro. O jogo acabou. O Pumas sai com a vitória nessa partida tensa. Apenas um gol de diferença entre as equipes. Roberto Carlos foi o cara hoje. Por isso recebeu o prêmio de melhor jogador da partida. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Esse é o jogo que melhor representa o futebol. Grande qualidade técnica, individual, tática, algumas jogadas mais...